Antes de narrar os relatos, peço que você possa deixar um breve comentário nesse vídeo. Fazendo isso, o YouTube entende que você gosta dos meus vídeos e te recomenda mais, e nossa comunidade cresce. Deixe também seu like e se inscreva no canal. Comecemos! Era inquietante ouvir meu avô contar suas histórias, anedotas que aconteceram quando ele era apenas uma criança e outras já sendo adulto. A que vou contar desta vez é quando meu avô tinha cerca de 10 anos. Seu pai começou a levá-lo para o campo para cuidar do pequeno rebanho de cabras que tinham na época. Elas sempre eram levadas para o lado do morro, algo com o qual sua mãe não concordava, já que ele era apenas uma criança e não conhecia os perigos que rondavam os arredores do morro. Os envolvidos nesta história já faleceram, talvez aquela criatura ainda não. Os pais do avô Eucádio herdaram algumas terras perto do morro em um interior no Pará. Com o tempo, o local se tornou um povoado fantasma, embora ainda houvesse alguns habitantes, pois era o auge da mineração naquela região. Devo esclarecer que a terra já estava abandonada, pois ninguém havia querido comprar um pedaço sequer de terra por ali. Quando chegaram, o local estava completamente vazio, exceto por uma casa que tinha apenas 2 quartos, com o telhado prestes a desabar em pedaços. Como puderam, limparam o local para passar a noite. Meu avô contava que de uma parte do telhado, onde dormiu na primeira noite naquela casa, podia ver o céu escuro com as estrelas brilhando. Meu avô tinha apenas 7 anos naquela época. Seus irmãos e seus pais exploravam a área, já que tinham que delimitar o terreno. Procuravam lenha para cozinhar e atender às necessidades da pequena casa. A terra era árida ao redor dos morros, mas seu pai dizia que aquele era agora o lar deles e que precisavam trabalhar arduamente. A mina estava em seu auge naquela época, o que ajudava a família. Os irmãos mais velhos trabalhavam nela, enquanto seu pai cuidava do pequeno gado que possuíam. O irmão mais velho, Valério, teve um acidente dentro da mina e ficou aleijado. Meu avô contava que seu irmão, antes muito jovial, mudou bastante depois desse incidente. Sempre que caía à noite, parecia que ele sofria ataques. Seus pais tinham que acalmá-lo, já que reagia de maneira estranha, causando medo às vezes. Seus olhos ficavam fixos em algum ponto da paisagem árida, abrindo e fechando a boca cada vez que, segundo meu avô, via algo que lhe causava medo. Ele fazia gestos faciais de uma forma estranha, que assustava a todos em casa só de vê-lo. Antes de completar 10 anos, seu irmão Valério faleceu. Sua mãe o encontrou sem vida na cama em que dormia, com as mãos em uma posição retorcida. Assim ele foi sepultado, pois não puderam acomodá-lo. O corpo dele parecia que já havia passado muito tempo desde que faleceu. A mãe implorou ao marido para deixar o lugar, mas ele não queria, pois Valério foi sepultado lá. Então, de alguma forma, continuaram morando na casa. Um dos moradores da cidade disse à minha mãe que, provavelmente, Valério encontrou algo dentro da mina, algo que ele nunca mencionou. Foi quando seu pai, alguns dias depois, disse à esposa que Eucádio cuidaria do pastoreio dos animais, pois ele trabalharia na mina, assim como Inácio, seu outro irmão. Foi aqui que ela não concordou, mas o pouco dinheiro que tinham não seria suficiente para as necessidades da família. Com o esforço de todos, eles foram construindo aos poucos outro quarto na casa. A situação estava mudando para melhor. As luzes na cidade eram visíveis ao longe. Meu avô sempre olhava pela janela para ver o que a noite escura poderia revelar. Mas naquela noite estava mais escura do que o normal. De repente, ele viu uma silhueta se aproximando lentamente da casa. Ele pensou que era um dos moradores da cidade, que vinha conversar com seus pais ou talvez precisava de ajuda. Mas aquilo que estava não muito longe da casa parou. Assim, passou um bom tempo sem fazer nenhum movimento.
Meu avô conta que não soube em que momento adormeceu, mas o que ele garante é que a partir dessa noite, tudo mudou. Na manhã seguinte, seu pai e irmão já tinham ido para a mina. Então ele teria que cuidar do rebanho. Enquanto se afastava da casa, ele viu algumas pegadas estranhas. Ele então lembrou da noite anterior, acreditando que talvez fossem pegadas de algum animal que se afastou de sua casa em direção a uma das colinas para pastar. À medida que os dias passavam, meu avô percebia que as pegadas cada vez pareciam mais próximas da casa. Mas uma noite, algo que ele estava observando se aproximou demais. Foi quando perceberam que talvez estivessem perdendo algumas das cabras no curral todos os dias, especialmente as menores, algumas com apenas 2 semanas de vida. Meus pais não encontraram nenhum rastro de quem estava levando os animais, disse o avô. Seu pai investigou se alguém estava passando pela mesma situação que eles. Aparentemente, apenas os que estavam fora da cidade tinham esse tipo de problema. Já fazia algum tempo que enfrentavam esse tipo de situação, e ninguém sabia o que estava levando os animais. Uma manhã, quando ele já estava um pouco longe de casa, uma das vizinhas da cidade viu meu avô sozinho naquele lugar. Ela disse a ele que não deveria estar sozinho naquele lugar, que era melhor que voltasse para casa. A preocupação no rosto da senhora fez com que meu avô trouxesse o rebanho de volta, mas desta vez acompanhado da mulher. No caminho de volta, ao longe, meu avô viu uma silhueta escura como nas noites anteriores. Mas quando ele quis comentar com a senhora, ela se despediu dele. Ele supôs que ela também o tinha visto. Naquela noite, como era sua rotina, ele começou a olhar pela janela para a escuridão, talvez intrigado pela coisa que observava todas as noites. Mas por alguma razão, naquela noite ele sentiu medo. Então, decidiu se afastar da janela. Mas antes de fazer isso, viu aquela coisa mais perto da casa. Foi quando sentiu muito medo. Talvez aquela coisa fosse o que seu irmão Valério tinha visto e que o deixou traumatizado daquela maneira. Talvez essa coisa tenha percebido que o avô o observava noite após noite pela janela. Mas desta vez foi além do inimaginável, pois essa criatura começou a se aproximar mais da casa. Essa coisa parecia ser algo fora do comum. Parecia ter uma altura de 2 metros. A cada passo que dava, exalava um cheiro muito estranho, como carne em decomposição, como se fosse um animal morto. O avô percebeu que bufava de uma maneira muito estranha, como se estivesse sem ar. O avô procurou refúgio sob o cobertor, mas este foi retirado abruptamente de seu corpo. Foi então que deu um grito alto, acordando todos em sua casa. Foi então que ouviram tiros do lado de fora. Seu pai segurava um machado, dando um golpe certeiro em quem estivesse segurando o avô. Enquanto isso, a criatura deu um grito de dor que pôde ser ouvido por toda a casa. Enquanto a besta retirava seu braço da janela, afastando-se gritando de dor, seguida pelos homens da cidade. Devido aos ferimentos nas costas que o avô teve, seus pais decidiram deixar aquele lugar apesar da prosperidade que tinham. Venderam os poucos animais que restaram, os poucos móveis que estavam na casa. Com o tempo, esses ferimentos foram curando. Depois de vários anos, ele perguntou a seu pai o que era aquela coisa. Ninguém na cidade sabia. Seu pai afirmava que era um Nahual, mas realmente nunca saberemos. Sua mãe estava muito triste. Não havia um único dia em que ela não chorasse por seu filho. Um senhor chamado Jeovã contou a eles que aquela coisa descia da mata para atacar. À noite, era vista fora das casas nos arredores. Talvez as luzes da cidade fizessem com que a criatura não se aproximasse tanto. Pois apenas os animais dos currais desapareciam, especialmente os filhotes. Ninguém sabe ao certo do que se tratava. Talvez a fome tenha feito com que chegasse até a cidade. Aparentemente, após o ataque daquela noite, ela se abrigou nas entranhas de alguma das antigas minas que estavam abandonadas no local. Depois daquela noite, os homens seguiram as trilhas de sangue ao amanhecer, levando-as até a colina. Mas nenhum deles quis subir, porque se o encontrassem, ninguém sabia que destino os esperaria, se a morte ou o retorno com vida. Talvez fosse melhor sair daquele lugar.
mas seu pai em várias ocasiões quis voltar. Mas se o fizesse, seria apenas para que voltassem sem vida. O avô tinha algumas cicatrizes em suas costas. Elas pareciam feitas por algum animal de grande dimensão. Meu avô me mostrou as cicatrizes que tinha, e tenho essa lembrança. E não duvido que sua história seja real, devido à tristeza em seus olhos ao contar isso e lembrar do seu irmão falecido. Todos já viram como começa a construção de supermercado e acompanham o processo até sua conclusão. Digo isso porque, há cerca de 20 anos, perto da minha casa, no condado de Sullivan, Missouri, nos Estados Unidos, havia um terreno baldio que foi ocupado por empresas locais para várias finalidades. Este local era espaçoso, a ponto de ser usado como matadouro de porcos, depois transformado em uma fazenda e, finalmente, vendido para se tornar um supermercado. Eu vi como aquele supermercado foi iniciado e inaugurado. Um dos meus filhos, chamado Jonathan, trabalha lá e foi um dos primeiros a fazê-lo. Foi ele quem me contou algo suspeito e muito estranho. Meu filho trabalha como operador de empilhadeira na empresa, responsável por operar maquinaria pesada para descarregar produtos o tempo todo. Ele é um homem que não pode fazer nada além desse trabalho. Normalmente, ele realiza suas tarefas durante a noite, quando há menos movimento no supermercado. Durante a noite, só os trabalhadores designados para esse turno estão presentes, embora a loja esteja aberta 24 horas. Após as 22 e até as 6 da manhã, há muito poucos clientes. Meu filho conta que, em uma noite, estava descarregando alguns contêineres e caixas enviadas com carnes frias para a loja. Eram cerca de 3 da manhã, quando ele e alguns colegas tiveram que fazer uma pausa para comer algo. Ele diz que a carga de carne era pesada e que seria incômodo terminar mais tarde. Com essa ideia de terminar cedo, ele e outro colega, que também queria encerrar o expediente mais cedo, voltaram e subiram nas empilhadeiras para continuar o trabalho. Talvez devido ao cansaço ou à pressa de terminar no horário, meu filho diz que engatou uma caixa de madeira que continha peixes de forma incorreta. Aquela caixa era pesada e de grandes dimensões, com cerca de 2 metros de comprimento por 3 de largura. Em uma manobra mal executada, onde o peso venceu, a caixa caiu de uma altura de aproximadamente 4 metros diretamente no chão do depósito. A madeira voou para todos os lados e o chão ficou coberto de gelo e restos de carne. Pode-se pensar que a reação inicial do meu filho seria de medo ao ver o erro que cometeu. No entanto, embora sua expressão demonstrasse surpresa, não era pelo acidente em si, mas pelo que estava dentro daquela caixa. No chão, além dos restos de carne, estava claro que a carne que estava dentro não era de peixe, como indicava o container. Dentro da caixa destruída, havia restos humanos, braços, pernas, mãos, todos perfeitamente cortados e embalados como se fossem carne marítima ou bovina. Isso levava a crer que quem enviou essa carne sabia o que estava fazendo, e não foi um mero acidente. Meu filho afirmou que não havia nada a fazer. Ele e seu colega deram um grito de terror, alertando todos os presentes. Em questão de minutos, o depósito estava cheio de pessoas, e pouco depois, a polícia chegou, chamando as autoridades competentes para investigar o que diabos aconteceu. Não tenho muita clareza sobre o desfecho desse incidente, porque meu filho foi muito bem pago para ficar em silêncio, assim como vários outros presentes naquela noite. Até hoje, meu filho continua trabalhando lá e continua descarregando contêineres de carne. A dúvida para ele é se essas caixas realmente contêm carne conforme indicado nas etiquetas ou se é algum tipo de carne diferente, vinda sabe-se lá de onde e com sabe-se lá que propósito. Esses foram os relatos de hoje. Comente o que você acha desses casos. Lembrando que eu sou apenas o narrador desses relatos,
não são minhas experiências pessoais. Cabe a você, ouvinte, acreditar ou não em tais fatos. Convido você a sempre deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sino de notificação e compartilhar esse vídeo. Muito obrigado pela sua audiência. Sugiro também a ver o próximo vídeo que irá aparecer na sua tela. Até a próxima!